Olha só, agora vamos para Paranaíba, porque por lá um homem de 35 anos foi esfaqueado no peito e morreu no hospital. Jean Martins. Olá, Israel. Olá a todos que nos acompanham. José Francisco da Silva Souza, 35 anos, morreu na madrugada de domingo, dia 13, após ser esfaqueado no peito. Ele foi levado para o hospital, mas já chegou sem vida. De acordo com o boletim de ocorrência, a Polícia Civil foi acionada por funcionário da Santa Casa por volta das 5 horas da manhã, informando sobre o rapaz que deu entrada no local por volta das 4h50, já morto e com uma facada no peito. O fato teria acontecido no bairro Jardim América, porém não há detalhe de como o crime teria acontecido. Mas o tio da vítima, que estava no hospital, informou à polícia quem seria o autor da facada, identificado como Raimundo Nonato Gomes Pereira, 25 anos, conhecido como Batata. Os policiais foram à casa do suspeito e ele foi levado algemado para a Delegacia de Polícia Civil aqui de Paranaíba, onde confessou o crime. O caso foi registrado como homicídio qualificado por motivo fútil. De Paranaíba, Jean Martins.